10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, vê se você consegue encontrar onde está escondido. Boa tarde. Tudo bom, queridos? Tudo bom? Oi, Davi. Oi. Como é que você tá, amor? Tô bem. Tudo bem? Camille. Sim. Oi, Camille. Fala-me. Fale-me. Ó, o livro ativamente na página 64, tá? Até qual? Não sei, a gente vai fazendo devagarinho, bonitinho, com calma, acompanhando 64. A dupla. 64, 64. Vamos fazendo junto, acompanhando a dúvida. Sim, que página de livro? 64. Eu já fiz a 64. Já, mas agora a gente vai no Morro Corcovado. Vamos ler juntos. Você fez com a Caroline, não foi? A tia viu que você mandou. Tia, não. Oi, Davi. Tia, eu não fiz com a Caroline. Não? Fez sozinho? Fiz. Então tá de bom tamanho. Tá arrasando. Isso é muito bom. Pensei que você tinha feito lá com a Caroline. Porque esse... Por que você tá com esse rosto sério, Davi? Me diz. Cadê esse sorriso? Nada, tia. Eu vou te fazer cosquinhas, Davi. Oi, Rebeca, tudo bom, meu amor? Tudo. Vamos começar? Vamos. Então vamos lá. Página 64 do livro Ativamente. A gente vai devagarinho. Sem pressa. Já falei. Vem correr. Tia, Silvana vem nos visitar. Olha a tia Silvana aí. Cadê? Tá chegando a tia Silvana. Oi, tia Silvana. Fala aí com as nossas crianças, tia Silvana. Oi, tia Sil! Olá, tia Sil! Tem um neném chorando aí, né? Tem um bebê chorando! O Jonathan bem, caiu! Tudo bem, Maria Camille? Que cabelo lindo, hein? Obrigada! Tudo bem, Rebeca? Tudo. Quem apareceu aí também foi o Davi Marcelo, é isso mesmo? É isso aí, Davi Marcelo. O Jonathan estava na sala, mas caiu.
Tá tudo bem com vocês? Tudo bem, Tia Angélica? Ontem eu quis falar com você, né? Quando você terminar, você me liga, tá bom? Ligo, ligo. Eu custei a ver tua mensagem quando eu vi. Já estava muito perto de começar a nossa aula e eu resolvi não ligar. A minha vai começar 2h30, então deixei ele com a atividade lá. Então passei aqui para ver esses príncipes e princesas aí. Deixa eu ver. A gente vai fazer ditado, Silvana. É hoje? Ai, que legal, ó. Olha, hoje vocês se preparem. Boa vontade. Tudo bem, Davi Marcelo? Sim. Davi Marcelo, vou ter que fazer cosquinha nele, que ele tá sério hoje. Ah, é? Vou fazer cosquinha no Davi Marcelo. Ó, um beijo pra vocês, uma boa aula aí, tá bom? Obrigada pela visita, Silvana. Tá, vamos lá, página 64, todos na página 64. Quem vai ler pra tia? O Morro do Corcovado. Quem vai ler? Eu quero. Vamos ler, Maria. Ó, presta atenção. Presta atenção, Maria. Deixa eu te explicar uma coisa. Não precisa imprimir, não. Pode ir. Pausa na vírgula. Atenção nos pontos. Tá? Vamos lá. Pode começar. O sapo lindo. Epa. Uma da água. Satisfeito. Satisfeito. Eu sou um bicho. De água. Eu sou um bicho. De água. Quando vemos alguém, vamos ao que gostamos de dizer. O sapo comeu. 2007, o monumento do Cristo foi eleito. Mãe, uma das maravilhas do mundo poder. Muito bem. O Morro do Corcovado é essa montanha que aparece aí. Ele fica no Parque Nacional da Tijuca. O Cristo Redentor, esse monumento, essa estátua lá no alto do Cristo do Morro, que está construída lá, 710 metros acima do nível do mar. Vocês sabem o que, que significa 710 metros acima do nível do mar? Eu sei. Fala. Muita coisa. Muita coisa. Significa muito. Ele está 710 metros acima do quê? Do nível da água, ele está na. Ele está acima por quê? Se ele estivesse embaixo, a onda ia bater e ia olhar o Cristo Redentor. Sim. Mas quando a gente fala que está acima do nível do mar, o que que significa? Quem sabe? Que ele está em cima do mar. Ele está em cima do mar. Ele está acima do mar, né? Já tinha compartilhar o quadro branco aqui. Vamos fazer de conta que esse aqui é o Morro do Corcovado. E que aqui, é muito. E que aqui é o mar. Ô, tia, eu estou na página 67. Tudo bem, não tem problema não. Olha só a tela da tia. Aqui em cima é o Corcovado. Quando eu digo que ele está 710 metros acima do nível do mar, eu estou dizendo que ele está. Setecentos e dez metros aqui, ó. Daqui do mar
até aqui em cima, aonde está a cabecinha dele, tem 710 metros. Ele está acima do nível do mar, tá? Toda vez que eu ouço falar assim, o prédio está a 200 metros acima do, do nível do mar. Quer dizer que a 200 metros abaixo está o mar. Não quer dizer que o mar está perto. O mar não precisa estar aqui pertinho dele, não. Mas ele comparou a posição do mar e a altura dele e constatou que ele está numa distância semelhante a essa altura, tá bom? Então vamos lá. Página 65. Na página 65 do nosso livro. Maria Eduarda. Na página 65 do nosso livro. Vamos lá. O Mineirinho. Vou ler primeiro. Quero todo mundo prestando atenção. Oi, Duda. Tudo bom? Quero todo mundo prestando atenção. O Mineirinho. Oi. Passa no banheiro. Pode. O paulista, em Minas, na hora do almoço, sentiu-se ofendido porque lhe serviram, ao lado de outros pratos, abóbora cozida. Chamou o garçom e disse: "Ô, mineiro, lá em São Paulo, quem come isso aqui é porco." E o mineiro não pestanejou: "Aqui também." O sapo é esperto. Uma vez vamos lá. Agarrou o sapo. Vamos ler e levou de novo. Página 65. O Mineirinho. Quem vai ler para mim? Davi, começa lendo. O qual? O Mineirinho na qual? Página 65. 65? Deixa eu ver um pouquinho. Não, 65. Essa aqui, ó. Eu sei. Começa. Eu falei qual parte? A do Mineirinho? Isso, amor. O paulista em Minas, na hora do almoço, sente a ofendido porque lhe serviram ao lado dos outros pratos abóbora cozida. Duda, continua. Peraí, Davi, deixa a Duda continuar. Chamou. Chamou, aqui, ó. Chamou. Chamou o Mineirinho lá em São Paulo. Quem come isso aqui é porco. Rebeca, Valéria, continua. O Mineirinho. Aqui, Rebeca, ó. Achou, Rebeca? E o Mineirinho não atravessa a pele. Aqui, ó. Com essas partes ditas pelo sapo, e as partes de minha gente. Rebeca, tá me ouvindo, Rebeca? Vamos jogar o sapo. Rebeca, você tá sem som. Começa a ler aqui pra ti, ó. Diga. Eu, Mineirinho, não pestanejou. Espinho não. Vamos lá, cura. Muito bem. Não. Esse texto aí tem personagens? Sim.
Sim. Quais são os personagens desse texto? O garçom e o... E o paulista. E o porco. Só isso. O paulista. O paulista é... Garçom. O garçom. E o mineiro. E o mineiro. Mas olha só. Quem fala nesse texto? O mineiro. Vamos marcar aqui. Três pessoas falam nesse texto. Vamos marcar aqui. Quem fala nesse texto? O mineiro. O mineiro. Qual é a fala do mineiro aí? Aqui também. Aqui também. Ó, aqui embaixo é a fala do mineiro. É para arriscar? Sublinha aí. A fala do mineiro. Escreve do ladinho, piquititinho, mineiro. Mineirinho. Não é para fazer isso, Camille. Mas eu vou mandar buscar. Não, eu mandei você riscar no seu livro. Enjoaram. No livro. É, o com seu a bola, livro. Aqui já estava sublinhado. Cara. É o mineirinho que vai escrever do lado, né? É. Faltaram. Moveram com... Enjoaram. Moveram com... Quem é o outro personagem dessa história? O paulista. O paulista. Qual é a fala do paulista? O mineirinho lá em São Paulo. E a Peppa. Só isso? O mineiro lá em São Paulo. Quem aqui é Peppa. Aqui é muito Peppa. Bem. Ô mineiro, lá em São Paulo, quem conta aqui é porco. Então, essa aqui é a fala de quem? Do paulista. Do paulista. Eu tô na página 69 já. É, mas acompanha com a tia, que aí a tia tá explicando uma coisa importante. Sim. Não corre, não é para correr. Se a gente corre, a gente acaba tropeçando. Então nós já achamos a fala de dois personagens, o mineiro e o paulista. Quem mais fala nessa história? O garfo. Olha aí para mim, fala. Davi. Quem mais fala nessa história, Davi? Narrador. Muito bem. Quais são as falas do narrador, Davi? Davi. As outras que a gente não sublinhou. É. Então, tudo que nós não sublinhamos é fala... É o narrador. Ó. É. Apesar... Ó. Tudo aqui é fala do narrador. Narrador. Isso caiu no nosso teste, não caiu? Caiu. Encontrar a fala dos personagens. Me diz uma coisa. O mineirinho quem é nessa história? O porco. É o porco. Não. Não. Não? Não. Então. O povo só enfeitando a história. Tá só ilustrando. Quem é o mineirinho nessa história? É um homem. Que homem?
O homem que vive na mentiria. Hã? Garçom. Muito bem. O mineirinho é o garçom. Então, aonde eu escrevi mineirinho, eu posso escrever mineirinho ou garçom. Por quê? Eu botei mineiro. Garçom é mineiro. Olha o que, que a história está dizendo. Que o paulista estava onde? Em Minas. E na hora do almoço, ele se sentiu ofendido porque eles serviram ao lado de outros pratos abóbora cozida. E aí ele chamou o garçom. O garçom era do restaurante que ficava onde? Em Minas. Em Minas. Então o garçom era? Mineiro. Mineiro. Aí o paulista vira pro garçom e diz assim, ô garçom, não é para arriscar. Ô mineiro, lá em São Paulo... E aí o mineiro, quem é o mineirinho aqui na história? O garçom. O garçom. O mineirinho respondeu. O também pode aqui também. O que que o garçom quis dizer pro paulista quando ele falou que aqui também quem come abóbora é porco? Porque concorda com as palavras é meninas. Porque ele concordou com o cliente. Ele concordou com o cliente. Aí eu tenho duas interpretações. O garçom estava sendo irônico, estava do cliente, dizendo assim, que irônico. Também os porcos comem abóbora. Que o texto, as frases querendo dizer que o paulista podia ser considerado como porco. Vamos começar. Só porco que come abóbora? Não. Não. A gente também come. Abóbora é um alimento muito gostoso, né? Dá para fazer doce de abóbora. Dá para fazer abóbora ensopada, dá para fazer sopa, dá pra fazer purê, não é? Dá para fazer doce. Dá para fazer doce. Eu gosto de doce de abóbora. Vamos lá. Olha aqui, fazendo arte. Você sabia que bichinhas encontradas na areia grossa podemos fazer bichinhos? Veja as imagens e crie lindas peças, pintando-as com tinta ou canetinha. Olha aqui as pedrinhas que foram pintadas com tinta ou canetinha e criaram lindas imagens. A Di vai deixar bem livre. Quem tiver a pedrinha, que não pode ser qualquer pedrinha, tem que ser uma pedrinha bem lisinha. Se você tiver essa pedrinha e quiser fazer, pode fazer, tá? E aí manda foto pra tia. Se não, espera a gente voltar pra escola. Vamos passar para outra página. Tem um outro texto. Vamos juntos, devagar, porque a gente tem que ler e interpretar o texto. Tá bom? Vamos ler com calma, prestando atenção, porque no meio da leitura a tia vai mudar quem está lendo. E presta atenção, porque se alguma coisa for lida inadequadamente, a tia vai corrigir. Quando a tia corrigir, você volta. Vamos supor, eu li menino, e a palavra é meninos, então eu vou falar, você leu. Os meninos, aí eu vou falar meninos, aí você volta. Os meninos, tá? Porque não tem problema errar, não pode continuar errando. Vamos começar a ler pelo Davi? Depois eu vou mandar a Maria, depois eu vou mandar a Duda, depois eu vou mandar a Rebeca. Todo mundo prestando atenção. Começa aí, Davi. Espera um minutinho.
O sapo espera uma vez. Cadê o título? Cadê o título? O sapo com medo da água. O sapo é esperto. O homem agarrou o sapo. Uma vez o homem agarrou o sapo e levou para os filhos brincarem. Os meninos viram. Judiaram. Dele muito tempo. E quando se faltaram. Fartaram e resolveram matar o sapo. Continua, Camille. Obrigado, Davi. De nada. Como havia de fazer? Vamos jogar o sapo nos espinhos. Espinhos não fura meu couro, dizia o sapo. Vamos queimar o sapo. Eu não fogo. Estou em casa. Vamos sacudir ele nas pedras. Não fura meu couro. Pedra? Não, mata o sapo. Obrigado, Maria Camille. Vamos, Maria Eduarda. Faca, não favorita. Vamos botar o sapo dentro da lagoa. Aí o sapo fica triste e começou a pedir com voz de choro. Me bota no fogo. Eu me afogo na água. Eu me afogo. Rebeca Valéria. Obrigada, Duda. Vamos para a lagoa, gritaram os meninos. Foram pegar o sapo por uma perna e rebolaram no meio. O sapo mergulhou, veio em cima da água, gritando satisfeito. Ai, sou um bicho da água. Por isso, quando vemos alguém recusar o que mais gosta, dizemos: o sapo com medo da água. Muito bem, vamos lá. Esse conto foi escrito por quem? Luiz Câmara Cascudo. Conto de animais. São Paulo, Global 2003.18. Olha só, ele está num livro que chama Contos dos Animais. Foi publicado em São Paulo pela editora Global em 2013. E esse texto está na página 18. Então vamos lá. Vamos estudar o texto. Espera aí, tia. Vamos estudar o texto. Nós não vamos virar a página, não. Calma, muita calma nessa hora. Olha a importância. Eu olho no texto. Rapidão, vou pegar esse texto, vou pegar o meu fone. Tá. Vou esperar. Deixa eu ver. Thank you.
Oi, a tia tá aqui. Voltou? Posso continuar? Então vamos lá. Olha a importância de nós observarmos a pontuação na hora de ler. Olha o texto aí. Vou ler o texto, bem atenta à pontuação. O sapo com medo d'água. O sapo é esperto. Uma vez, o homem agarrou o sapo e levou para os filhos brincarem. Os meninos judiaram dele muito tempo. E quando se fartaram, resolveram matar o sapo. Como haviam de fazer? Vamos jogar o sapo nos espinhos. Espinho não fura o meu couro, dizia o sapo. Vamos queimar o sapo. Eu no fogo estou em casa. Vamos sacudir ele nas pedras. Pedras não mata sapo. Vamos furar de faca. Faca não atravessa. Vamos botar o sapo na lagoa. Aí o sapo ficou triste e começou a pedir com voz de choro. Me bota no fogo, me bota no fogo. Na água eu me afogo. Na água eu me afogo. Vamos para a lagoa, gritaram os meninos. Foram, pegaram o sapo por uma perna e... tibum! Rebolaram lá no meio. O sapo mergulhou, veio em cima d'água, gritando satisfeito. Eu sou bicho d'água, eu sou bicho d'água. Por isso, quando vemos alguém recusar o que mais gosta, dizemos: é sapo com medo d'água. Cascudo, Luiz da Câmara, Contos de Animais, São Paulo, Global, 2013, página 18. Vamos observar o texto. Qual é o título desse texto? Sapo com medo d'água. Vamos observar como essa palavra d'água está escrita? Da água. Pois é. Olha como ela está escrita. Ela está escrita de apóstrofo água. Então a gente não lê de água, a gente lê d'água. D'água. Todas as palavras no texto que aparecem escritas assim, de apóstrofo e a palavra, a gente lê da. Da. Olha só, vamos lá procurar da. Onde tem mais. Vamos sublinhar no texto onde tem mais palavras assim. Eu sei. Não, água não. Na água não. Na água. Olha aqui, ó. Na água. Na água. Na água. Tibum. Na água. Sublinharam? Calma aí, estou circulando. Gente, no final do texto. Na água, na água, tibum. Posso mover o texto? Sim. Não pode, não. Pode sim, Rebeca. Não pode, eu não fiz. Você fez, não fiz. Peraí, que a tia vai sublinhar. Calma, Camille. Na água, na água. Aqui, ó. D'água, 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 d'água. Olha aqui. Todas essas que estão com essa vírgulazinha aqui, na verdade... Espero que esse bolso segure. Sim, já posso fazer um... É porque tem o apóstrofe.
Oi? Eu posso falar um negócio porque tem um acróstico? Pode. Porque quando a gente bota com o ar, fica na água. Então, para não botar o ar, ele bota o acróstico. É, se você botar o água, o ar vai ficar na água. Aí, para não ficar repetindo duas vezes a mesma letra, aí ele bota o apóstrofe. Na água. Da água. Da água. Aí fica d'água, n'água. Página 66, Pedro. Então vamos lá. Olhamos a primeira coisa que o texto mostra para nós, que são os apóstrofos. É, eu ponho uma vírgulazinha. Tia, tia, você tem qual página, escolheu? 66. Depois disso, quem são... Qual é o título do texto? A gente já falou. É o sapo com medo d'água. Quem são os personagens da história? Os meninos e o sapo. Os meninos, o sapo e mais quem fala na história? O pai. Não. O homem. Quem conta a história? O narrador. O narrador. Quem pode ler para mim a fala do narrador? Pergunta. Eu sei. Pode falar? Pode. É Maria Camille? Maria Camille. O sapo é esperto. Uma vez o homem agarrou o sapo e levou para os filhos brincarem. Os meninos judiaram dele muito tempo. E quando se fartaram, resolveram matar o sapo. Como havia de fazer? Terminou aí a fala do narrador. Como eu sei que é um personagem falando? O que que mostra pra mim? Porque não tem um travessão. Não. Como eu sei... Porque tem o travessão. Ah, o travessão indica pra mim... Eu pensei que era o narrador. Não. Quando um personagem vai falar, sempre tem um travessão. Gostoso. Esse texto que nós acabamos de ler é um conto popular, é uma história. É tipo uma... Ela é um conto porque ela não tem moral, então não é uma fábula. Isso. Ela é transmitida de geração em geração, numa forma de prosa. Tem um diálogo aí com personagens, com narrador. Tá bom? Vamos fazer a leitura narrada. Como assim? Cada um vai fazer a leitura de um personagem. Pedro tá acompanhando? Então vai lá. O Pedro saiu. Não, o Pedro tá aí. Eu vou falar o meu. Eu não sei que faz, né? 66. O Davi vai ser... Depois, Davi. Olha só, deixa eu te falar uma coisa para vocês, antes da gente fazer a leitura. Nós temos um minuto de aula. Espera aí, tia, minha mãe, minha... Tia, espera aí, eu vou falar com a minha mãe. Peraí, vou falar com a minha mãe. Não, Davi, vem cá, Davi, Davi, não vai embora, não. Aqui, meu. Vamos para a lagoa. Aqui. Eu ainda tenho que ir aqui. Não,
Essa daqui, ó. Essa daqui, ó. Aqui. Essa aqui mesmo. Preste atenção que a tia vai explicar. Nós temos menos de um minuto e a sala vai fechar. Quando a sala fechar, a tia vai colocar lá no grupo do WhatsApp um vídeo com um ditado. Vocês vão abrir o vídeo, vão fazer o ditado. A tia vai dar um tempo para fazerem o ditado. A tia vai dar... Só um minuto, tia? Não, a tia vai dar 15 minutos. Oi, crianças, saudade de vocês. Aqui é a tia Angélica. Boa tarde, terceiro ano. Hoje vamos fazer uma atividade diferente. Vamos fazer um ditado de imagens. Preste atenção no que você vai precisar. Preste atenção. Você pode voltar o vídeo quantas vezes precisar. Ouça as palavras quantas vezes você precisar para escrever. Evite pedir ajuda aos seus responsáveis. Escreva a palavra como você acha que ela é. Assim, estaremos construindo a nossa aprendizagem. Eu confio em vocês. Você vai precisar de... caderno, lápis, borracha. Agora preste atenção. Não esqueça de fazer o cabeçalho. Coloque o nome do colégio, a data de hoje, o seu nome, pule uma linha e escreva ditado. Agora que você escreveu tudo, preste bem atenção. Vamos iniciar o nosso ditado de imagem. Ouça com atenção cada palavra. E preste atenção nas palavras que estão no plural. Escreva com calma e, se preciso, volte mais uma vez e ouça outra vez a palavra. No final, a tia vai dar um tempo e depois vai enviar o gabarito para vocês. Bom ditado! Eu acredito em vocês! Lápis. Tapete.
Folha. Tomate. Violões. Corações. Balões. Anéis. Funil. Caminho. Bailarina. Coelhos. Pássaros. Nuvens. Farol. Agora que você terminou, confira seu ditado com atenção. Não peça ajuda, eu acredito em você. Tire uma foto e envie para a tia. Estarei aguardando. Logo enviarei o gabarito. Beijinhos para vocês. A tia está morrendo de saudade. Até o próximo encontro. Oi, Davi, conseguiu fazer o ditado? Oi, da... Tia. Fala, amor. Oi. Só inteira. Essa é pra... Tia, essa é só pra... É só pra você ver o ditado?
Você escreveu no caderno, não escreveu? Sim, o de português. No caderno de português. Fez o cabeçalho, igual a tia mandou, botou a data, botou o nome, escreveu o ditado. Tia, tia, eu coloquei meu cara no meu, no meu caderno, ele veio com o cabeçalho. Mas tá com o nome do colégio, seu nome, direitinho, data? Sim. Bom, a gente vai corrigir. Gostou de fazer o ditado? Gostei. É bastante fácil. Foi fácil? E o vídeo também. Foi. Legal. Mãe. Oi, Rebeca. Conseguiu fazer o ditado? Consegui. Beleza. Mas eu acho que eu... Não tem problema, a gente vai corrigir agora. Gostou de fazer? Será que vai entrar mais alguém? Meu Deus, deixa eu te chamar lá. Mas, tia, é para todo mundo fazer? É. Oi, amores. A tia já está na sala com a Rebeca e com o Davi. Estou aguardando vocês para a correção do ditado. Davi já mandou para mim. Que lindo, Davi. Rebeca já mandou a foto para mim? Eu mandei pelo telefone da minha mãe. A mamãe chama Marcela? É, minha mãe é Marcela. A tia salvar o nome. Não. Ai, ai. Ó, vou só salvar aqui e a gente vai fazer a correção. Boa. Oba, Maria Eduarda. Bom, Maria Eduarda entrando, vamos fazer a nossa correção? Oi, Maria, conseguiu fazer o ditado? Consegui. Então vamos lá, vamos à correção. Lápis. Como que escreve lápis? L-A-P-I-S. Lápis. Tem acento? Não. É assim? Sim. Fala, meu filho. É assim que escreve lápis? Sim, sim, sim. Não tem acento, sim, tem certeza? Dois. Tem acento no I. Lápis. Qual é a sílaba que eu chamo? Lápis. No I.
Lá, lá. Olha lá. Olha lá, tem acento no lá. Corrija aí. Lápis. Mãe, me dá lápis. Pra mim corrigir. Perdeu lápis? Não, sabe colocar lápis, um acentinho só. Tia, espera aí. Espera, amor. Eu vou lá pegar o lápis. Na gente ficar na dúvida, a gente chama. Chama-se lápis. A sílaba que a gente demorar mais é a sílaba que leva o acento. É. Valeu! Não, que... não tem acento não, tia. O seu não tem, mas tem Valéria que tem acento. Aí é no Lé. Valéria! Valéria! Rebeca! Tem Rebeca, Rebeca que tem. Rebeca, nenhum tipo de Rebeca tem acento. Vamos lá. Céu! Céu! No El! El! No E, na letrinha E. Posso passar para a próxima palavra? Pode! Pode! Próxima palavra! Nossa. Tapete! Como que eu escrevo tapete? Tapete. Tapete. Tapete foi fácil. Tapete foi de brinde. Tapete, todo mundo acertou, não foi? Arrasou. Tapete foi de brinde. Tapete foi café com leite. Foi mesmo. Só falta o café. Folha, como é que escreve? Folha. F-O-L-H-A. Folha. Folha. Muito que bem. Também foi café com leite. Folha. Tomate também. Tomate. Folha. T-O-M-A-T-E. Tomate. Vamos lá, tomate. De novo. T-O. M-A-T-E. Outro café com leite. Tomate. Violão. Eu pensei que era uma maçã. Ai, meu Deus. Coitado do meu tomate. Violões é muito fácil, tia. Mas vamos lá. E se fosse maçã? Como é que a gente ia escrever? M-A-C-E-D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 -A
Como é que escreve? Posso passar para a próxima? Sim. Balões. Como que escreve? B-A-L-O-O-S. Tio. Balões. Acertaram? Sim. Vou ficar assim, ó, pra ver que eu já fiz. Próxima. Como é que escreve? Anel. Passar. Anel. A. Anel. Anel. Com a. Acento. Anéis. Agudo. Acento agudo. Muito bem, Davi Marcelo. Sim. Anéis. Funil. Só tem um funil. Eu. Então é funil. Tira, eu acertei de primeira. Eu falei, é funil. Funil. Sim. Acertei. Eu também, né? Tá fácil. Aqui. Caminho. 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 Muito bem. Não preciso. Próximo. Aqui. Bailarina. Bailarina. Tia, eu também não preciso. Que eu ainda preciso. Não fazendo nada, eu já fiz. Coelhos. Também não preciso. O-L-H-O. Muito bem. Tia, também não preciso. Parabéns, vocês estão arrasando. Próximo. Pássaros. Pássaros. É pássaro. P-A-S-S-A-R-O-S. E o acento? Lá, né? Eu já fiz. Ó. Olha na. Ó, tô de mão a banana. Não precisa? O acento tá certo? Sim. Sim. Tá. Pega. Sim. Não. Chama aí. Não. Peraí, Alice. Chama aí. Não tá certo. Não tá certo. Aonde é o acento? No pá. Hã? No pá. No pá. Pássaros. Muito bem. Próxima palavra. No pão. N-E N-U-V-N-S. Nuvens. Farol. Passinho. Mamão com açúcar. Farol. Afecunte.
gostoso. Não esqueçam de mandar a foto pra tia. Então ficou lápis. Legal! Vou botar aqui pra vocês. Lá, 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 pi, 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 i, i. O quê? Lá, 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 pi, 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 pi. Quê? Lápis. Não sei. Lá no grupo do Bragança. Cadê a Lavinha? Tereza! Oi, amor! Tia! Fala, meu amor! Tia, o Davi, ele vai vindo de Bragança? Talvez não. A mãe dele tá com problema no celular. O celular dela deu defeito. Talvez ele não venha. Se ela conseguir resolver o problema do celular, ele vem mais tarde, tá? Ah, tá. Fomos no... Terminando, ó, lápis, tapete, folha, tomate, violões, corações, balões, anéis, funil, caminho, bailarina, marina, coelhos, pássaros, nuvens, farol. Não esqueçam de mandar a foto para a tia. O Davi já mandou. É, acabamos de colocar no nosso texto. A tia vai compartilhar a tela do nosso texto. Sergênica. Quem me chama? Sou eu, a Duda. Fala, Duda. Eu só vou te mandar a foto quando minha mãe chegar, porque minha mãe tá no trabalho e o telefone dela... Tudo bem, tá? Não tem problema não, a tia espera. Vamos lá, compartilhar o livro. A tia vai compartilhar o livro pra gente continuar. Tia! Ah, não vai dar não, tia. Eu preciso trocar meu caderno. Cadê seu livro? Aí essa hora... Vamos lá, vamos discutir um pouco sobre o texto? Vamos conversar? Está 3% de... Está 3%. 3%. Não, mas não, deixa aí. Vamos conversar um pouquinho sobre o texto. Tia, eu acho que... Tia, a gente pode até a 67? Tia, já respondi a número 1 e a número 2. Eu vou botar o número 3. Tá. Tia, já pode fechar o caderno? Pode, amor. Agora a gente está no ativamente, na página 67. Tia, pode acabar na página 68? Não sei, a gente tem aula até as 5h30 hoje. A gente vai sem pressa, com calma. Não vai dar, não. Que o importante é a gente aprender. Não adianta correr, não é? O que, que adianta a gente correr e ficar? Então o negócio é fazer com calma. Vamos lá. Oi, Davi. Oi, Davi. Oi, Davi. Fala, amor. O que tem o cachorro? Angélica. Hã? Fala, Maria. Pode fazer uma pergunta? Pode. É por causa do telefone, tá? Tá dando os problemas. Meu computador tá carregando. Eu tô fazendo isso carregando. Você não tem um carregador, não, Maria? Tem, só que tá carregando tudo na minha tia, né? Aí, tipo, não dá. Bom. Se cair o celular, você tenta entrar de novo, que a gente vai ficar até 5h30, tá? E que horas são? E que horas são? Nem sei. Vamos lá. Deixa eu ver. São 2h32. Vamos lá. Não. Ser são 14h34. São 14h34. Como você caracteriza a ação
Onde são duas? Ó, vamos prestar atenção. Como você caracteriza as ações dos meninos? O que vocês acham das ações daqueles meninos? Tia, eu acho a ação deles muito fraca. Por ter matado do sapo. É, também acho. E Maria, o que, que você acha? Fraco. O que você acha? Eu. Fala, Valéria. Eles não pensaram. Saco nasce aonde? Na água. Tia, vocês estão na página 67? Sim, na página 67. Essas perguntas aí não precisa escrever nada, só para conversar, tá? E o pai? O que, que vocês acham da atitude do pai que pegou o sapo e levou para casa? Eu acho que foi muito... Eu posso falar? Pode. Eu acho que a atitude dele não foi boa porque ele não pode pegar um animal da natureza fora no meio. Não pode pegar um animal da natureza e maltratá-lo. Peraí, deixa. Deixa. Ih, calma aí, eu da vez esqueci. Deixa a Camille terminar de falar. Depois você fala, Davi. Fala, Camille. Terceiro, então fala, Davi. Fala, Davi. Tia, não, sabe por quê? Eles não podem pegar um animal da natureza e maltratá-lo, não dar comida e tentar matá-lo. Isso é feio, né? É muito feio. Olha só, você concorda que dependendo da situação, ser poderoso não significa ser melhor do que os outros? Sim. Ou ser fraco não significa ser incapaz de ser. Às vezes, a pessoa acha que ela é forte, que ela é poderosa, então ela é melhor do que o outro. Às vezes, uma pessoa que é maior do que um outro. Um colega que é maior do que o outro acha que ele é melhor porque ele é mais forte. Mas, às vezes, em alguns momentos, esse colega que é menor, ele vai conseguir ajudar esse que é maior com mais facilidade. Então, não existe essa coisa de que um é melhor do que o outro. Nós temos qualidades e dons, talentos diferentes. Mas isso não nos torna melhor ou pior do que o outro. Todos nós temos qualidades diferentes. E nós temos que aprender a aprender as nossas qualidades. Fala. Assistindo. A resposta do número 1 é coragem? Oi? A resposta do número 1 é coragem? Ou não? Não, a resposta do número 1 é que a ação dos meninos foi muito feia. Foi muito covarde. Eles pegaram um sapinho para maltratar. Não vai, Zé. Não precisa escrever, não, tá, Pedro? Eu não escrevi. Eu gosto de marca X. A gente ainda não tá aí, não, tá? A gente ainda tá no discutindo ideias. Que é... Que o sapo é um ser útil. Quem acha que o sapo é um ser útil? Ele é útil. Pra que que ele serve, Davi? Ele serve, pode ter filhote. Que era sapo, ele pode ficar com sapo. Meme. Na natureza, o que que o sapo faz? Eu não... Atualmente, nada. Ele só vive na água, depurar um pouco pra terra. Sabe o que que o sapo faz na natureza? Ele come insetos. Ele come insetos? Ele come insetos? Mosca e come. Peraí, Lice.
aqui, aqui. Minha sobrinha tá aqui. Os sapos são insetos. Então, ele é útil. Imagina um lugar que tem muito mosquito. Se tiver um sapinho vai ajudar a diminuir os mosquitos, porque ele vai comer os mosquitos. Come insetos, come mosquito, come mosca, come um monte de insetos. Mas papai, mosca pode comer? Uma coisa carnívora, que come insetos. Pode comer sapo? A gente? Uma mosca. A mosca não come, ela é muito pequenininha. Agora, o sapo... Não, tia. Pra... A papa mosca. Não, não come não, ela é muito pequena. Ainda que ela é uma planta, né? É. Ela é pequena para comer o sapo. Agora, o sapo também serve de alimento para outros animais. A cobra come sapo. Ou para humano. Tem pessoas que comem. Comem ranzinha assada, ensopada. Come ralho. É, tem gente que come. Perninha de rã assada, fritinha. Mas eu acho que faz bem pra saúde. Dizem que faz muito bem pra saúde, que tem muita vitamina. Eu que não vou comer. Vamos lá, de olho no texto. O sapo agiu como? Boa vontade, coragem, astúcia e convencimento ou medo? Como que o sapo agiu? Com coragem. Você acha que ele foi corajoso? O que que ele usou para convencer os meninos? O medo. Astúcia e convencimento. Astúcia e convencimento. Os garotos disseram ele ajudar. Muito bem. Astúcia e convencimento. Posso passar para outra? Sim. Pode. Fala, tia, Maria. Tia, a outra é o narrador. Os meninos brincaram ou judiaram do sapo? Judiaram do sapo. Totalmente. Isso, brincaram e judiaram do sapo. Eles fizeram as duas coisas. No começo eles brincaram. Depois que eles cansaram de brincar com o sapo, eles resolveram judiar do sapo. Fala, Camille. Eu passei uma, tia. Tia, deixa eu ver. Tia, são 15 e 3. Já, ó. Quando a sala fechar, a tia dá o recreio, tá bom? Tá. Tia, passa no banheiro. Pode. Jérica. Fala, Maria. Os meninos só judiaram do sapo, tá no texto. Eles brincaram com o sapo e judiaram. É verdade, os meninos só judiaram do sapo. A resposta correta é essa aqui, ó. Judiaram do sapo somente. Perdão, tá? Fala, Eduarda. Oi? Vamos fazendo o dever. Aí você bota para carregar. Vai dar tudo certo. Fica calmo. Temos mais 10 minutos de aula antes dessa sala fechar. Quando essa sala fechar, a tia vai dar 20 minutos pro recreio, tá? E depois? Aí a tia vai abrir outra sala para a gente continuar a aula. Número 3. Ah, vai ter quantos minutos para acabar? Até quanto? 16? Não sei. Ah, essa aula aqui, menos de 10 minutos.
Leia a frase. O sapo é esperto. Uma vez, o homem agarrou o sapo e levou-o para os filhos brincarem. Essa fala é do... Narrador. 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 Muito bem. Não. Escreveram? Sim. Se escreveram? Sério? Não. Posso passar para outra coisa? Não. Não. Solta. Se controla e solta. Tia, posso ir no banheiro? Pode. Posso passar para outra folha? Quê? Passar para outra folha. Pode. Relacione os argumentos do sapo ao que os meninos iriam usar para matar. Não atravessam a pele dele. Deixa a tia diminuir um pouco a imagem. Não atravessam a pele dele. O que que não atravessa a pele dele? A senhora pode voltar à aula? Porque eu fui no banheiro? Narrador, Maria Camille. Escreve lá, narrador. Vamos lá. Não atravessam a pele dele. O que que não atravessa a pele do sapo? O fogo? Espinhos e a faca. Espinhos e a faca. Escreve lá, narrador, Maria Camille. Para ligar. Gótia fez. Sente-se como se estivesse em casa. Pedras. De acordo com o texto, sente-se como se estivesse em casa. Eu cheguei atrasado, então não li o texto. Tia vai ler para você. O sapo é esperto. Uma vez, o homem agarrou o sapo e levou-o para os filhos brincarem. Os meninos judiaram dele muito tempo. E quando se fartaram, resolveram matar o sapo Como haviam de fazer? Vamos jogar o sapo nos espinhos. Espinho não fura o meu couro, dizia o sapo. Vamos queimar o sapo. Eu no fogo estou em casa. Vamos sacudir ele nas pedras. Pedras não mata sapo. Vamos furar de faca. Faca não atravessa. Vamos botar o sapo dentro da água. Aí, o sapo ficou triste e começou a pedir com voz de choro. Me bota no fogo, me bota no fogo. Na Problema. Água, fogo, na água, me afoga. Internet. Vamos para a lagoa. Gritaram os meninos. Foram, pegaram o sapo por uma perna e... Tibum! Rebolaram lá no meio do lago. O sapo mergulhou, veio em cima d'água, gritando satisfeito. Eu sou bicho d'água, eu sou bicho d'água. Por isso, quando vemos alguém recusar o que mais gosta, dizemos, é sapo com medo d'água. Então vamos lá.
Sente-se como se estivesse em casa. Pai! Para! Quando que aconteceu isso? Mas... Quando os meninos falaram que iam jogar ele aonde? A água! No fogo! Lá no texto está escrito assim: vamos queimar o sapo. Aí o sapo diz assim: eu no fogo estou em casa. Afoga o sapo. O que é afoga o sapo de acordo com o texto? Mamãe. Hã? O que é afoga o sapo de acordo com o texto? Água. A água, muito bem, Davi Marcelo. Não mata sapo. Pedra. Fogo. Pedras. Não, o fogo. Lembra que ele falou assim, os meninos falaram assim: vamos queimar o sapo. Aí o sapo diz assim: eu no fogo estou em casa. No fogo, ele disse na história que ele se sente como se estivesse em casa. Mas ele sabe que ele morre no fogo. Pois é, mas ele foi esperto. Ele não podia falar isso para os meninos. Por isso que lá na frente a gente falou que ele agiu com astúcia e convencimento. Ele não foi corajoso, ele foi astuto e convencido. Vamos lá? Podemos passar para o número 5? Sim! Todo mundo sim? Todo mundo sim! Sim! Número 5. Coloque S para as frases ditas pelo sapo. M para as frases dos meninos. E N para as frases ditas pelo narrador. Então vamos começar. Vamos jogar o sapo no espinho. Quem disse essa frase? Os meninos. Meninos. Muito bem. Tia, espinho não fula meu corpo? É o sapo. Muito bem, Davi. Isso mesmo. Aí o sapo ficou triste. É o narrador. Narrador. Jesus Cristo. Calma aí, que a tia ainda tá no sapo. O quê? Dá todo o sapo. E aí o sapo ficou triste e começou... É o narrador? Narrador. Narra minha dor. Narrador. Aqui no meio. E pedra não mata sapo? Narrador. Hã? A pessoa narra a minha dor. Pedra não mata o sapo. Quem falou essa frase? Narrador. Sapo. O que foi o sapo? Ah, foi o sapo. Vamos voltar para o texto. Foi o meio. Tem que ter certeza. Na dúvida, a gente volta lá no texto. Lá no texto está assim: eu no fogo estou em casa, disse o sapo. Vamos sacudir ele nas pedras, disse os meninos. Pedra não mata o sapo, disse o sapo. A gente volta no texto para confirmar a nossa resposta. Tem que voltar no texto. Olha como ficou. Foi os meninos. Não, pedra não mata sapo. Pedra não mata sapo. Quem disse foi o sapo. Então é o sapo. Pois é. Agora vamos lá. Judiaram. Conseguiu entrar, bonita? Lanchou? Que cara triste é essa? Que houve? Nada, mãe. Nada?
Tá com a carinha triste? Que houve? Oi, Maria. Enquanto todo mundo não chega, eu vou dar uma dormidinha. Tá com sono, Maria? Não, eu tô meio cansada. Tá meio cansada? Ai, já chegou mais gente, a tia não viu. Pedro e a Rebeca. Agora não tem, não. Pedro e a Rebeca. Agora entrou. Oi, Pedro. Pronto, chegamos. Eu não tenho a foto de Vitor, não. Foto da Marcelo. Só o Davi Marcelo e a Rebeca. Agora falta o Davi. A gente vai começando. Falta o Davi, filha. Já chegou todo mundo agora. Não, cadê o Davi? Já chegou. O Davi e Marcelo. Davi Marcelo e Maria Eduarda já chegaram. Eu tenho que renomear aqui. Voltei. Oi, Davi. Oi. Por que meu nome aí, ó? Sim. Então vamos lá, vamos voltar pro dever do livro. E aí, já são 45h57. Meu Deus! São 3h47. 3h48. O meu tá 48. Agora é 48. Vamos lá. Agora é 47. Vamos lá. Nós tia, agora, 6. Agora é 49. Número 6. Alguém perguntou. Relacione as palavras ao seu significado. Judiaram. O que que significa judiaram? Maltrataram. Acertei de primeira, tia. Que bom. Fartaram. Enjoaram. Acertei de primeira, de novo. Rebolaram. Moveu-se a coluna da bola. Muito, vocês estão afiadíssimos. Tô gostando de ver. Posso passar para outra folha? Pode. Posso ou não posso? Pode. Olha, Camille, você tá anotando aí? Eu já anotei. Já anotou? Passar para outra folha. Você concorda com a frase do texto? O sapo é esperto? Você concorda? O sapo? Você concorda com as frases? Quem me chama? Santia. Na página 68. É caso que eu não tinha feito assim. Tia, cadê o Pedro? Pedro tá aí.
Caiu. Eu tô vendo a tela dele, tá tudo preto. Pedro tá aí. Fala, Maria. É por causa de não. Pedro, eu não consigo ver o Pedro. Só um minutinho, deixa eu ouvir a Maria. Qual é a questão que você perdeu, Maria? Foi a número 5, da página 68. Número 5. Vamos jogar o sapo nos espinhos. Quem fala? Os meninos, o sapo ou o narrador? Os meninos. Então bota a letra M de mamãe. Eu acho que eu botei a M de mamãe. Espinhos não fura meu corpo. S. Quem fala? O sapo, os meninos ou o narrador? Sapo. O sapo. Então bota a letra S. Boa. E aí o sapo ficou triste e começou a pedir com voz de choro. Quem fala? Narrador. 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 Coloca a letra N. Pedra não mata sapo. Quem fala? Sapo. Letra S. A sequência vai ficar M de mamãe, S, N de neném, S. Oi? Então vamos lá, número 7. Você concorda com a frase do texto? O sapo é esperto? Sim. Sim? Então escreve aí. Sim. Sim. Eu não. Você não, eu sim. Quem concorda, bota sim. Quem não concorda, bota não. Sim. Por que que você concorda que ele é esperto? Porque ele enganou os meninos. Então escreve aí do lado. Sim, porque ele enganou os meninos. Tia, transcreva o texto aí, as frases que mostram a esperteza do sapo. Rapaz. Pedro saiu de novo. Tia. Oi. Vocês estão. Eu não sei qual página que vocês estão. Página 69. Tá. Eita, perfeito. E aqui no número 7 fala colocar sim ou não? É, sim ou não. Sim, aqui que eu transcrevo o texto. É pra gente escrever o texto inteirinho? Não, é procurar no texto o pedacinho do texto que diz, que mostra que o sapo foi esperto. E aí você vai copiar igualzinho tá no texto. Pra eu copiar igualzinho aqui tá no texto, eu tenho que usar o quê? Aspas. Boto aspas, copio igualzinho está no texto. Quando eu terminar de copiar, eu fecho aspas. Tipo assim, não entendi, tia. Calma. É no número 5. É no número 8. Lá. Quem acha que ele não é esperto? Ô, tia. Oi. Já coloquei sim no número 8, não, 7. E escreveu porque ele enganou os meninos? Não. Então, não. Sim, justifique, porque ele enganou os meninos. Sim,
Quem me chama? Oi, tia. É a Camila. Tia, na primeira coisinha, tá? O sapo é esperto. Então. Ei. Então, quando alguém diz pra mim que acha que ele não é esperto, tem que explicar pra mim por quê. Não, é. Porque o texto mostra pra mim que ele foi super esperto. Eu vou tomar pra sair de casa. Já anotou a resposta do número 1, Davi? Já anotou, Camila? Número 1. E já. Porque eles enganaram o menino? Porque ele enganou os meninos. Mas eu coloquei não! Mas acontece, por que, que ele, ele não foi esperto? Por motivos. Mas eu entendi na história. Quais são os motivos? Porque o texto me diz que ele foi esperto. Ele não foi esperto por causa que ele é um sapo, e o sapo vive na água. E ao contrário dele fez, ele não é esperto. Ele não sabia que ele pode viver na água e ele também não sabia que ele pode morrer do fogo. Ele enganou, Davi Marcelo. Não, mas ele usou esse argumento para enganar os meninos. Se ele não falasse assim, os meninos iam jogar ele no fogo. E ele ia falecer. E ele ia morrer. Por isso que ele falou que ele no fogo estava em casa. Porque ele queria enganar os meninos. Ele estava mentindo para os meninos, dizendo que ele no fogo estava em casa. Então ele foi esperto. Maria Camila. Fala. Mentira. Fala, Ney. Eu posso rapidinho falar um negócio com minha mãe? Vai. Só que a tia está continuando a explicar o dever. Não, você vai perder o dever. Vai ser rápido. Tia. Oi. O que quebrou fazendo dever? Agora vamos para o número 1. Transcreva do texto a frase que mostra a esperteza do sapo. Lá no texto. Qual é a frase que mostra a esperteza do sapo? Vamos lá no texto. Não sei. Eu tô tentando essa luz, ó. E dá tipo uma luz. Aparece que eu tô muito escuro aqui. Acende a luz, amor. Mas a luz tá ligada. A luz tá ligada. Então, como é que tá escuro que você tá falando? Isso aqui, olha só, olha, lá eu tô vendo. Esse é o barulho de... Lá no texto, vamos lá. Os meninos resolveram que iam matar o sapo. Aí falaram assim, vamos jogar o sapo no espinho. O sapo respondeu, espinho não fura meu couro. Vamos queimar o sapo. Eu no fogo estou em casa. Vamos sacudir ele nas pedras. Pedra não mata sapo. Vamos furar de faca. Faca não atravessa. Vamos botar o sapo dentro da lagoa. Aí o sapo ficou triste e começou a pedir com voz de choro. Olha aqui a frase, ó. Só que aqui vocês vão botar aspas. Viram o texto onde tá? Aqui, ó. Olha o texto onde tá. Agora nós vamos voltar lá para a página do exercício. Que barulho é esse? Voltando para a página do exercício. Aqui, ó. Voltando aqui, na página do exercício.
aspas. Aí. Tia, você já tá na cruz aqui? Não, eu tô na página 69, no número 8. Aí, sapo. O sapo. É, ficou triste. Então, ela tá aqui. Pedro, a cidade ficou. O quê? O sapo ficou triste e começou a pedir. Já te abri a frase. Vírgula. Com voz de choro. Só precisa abrir a voz de choro. Aqui a gente vai abrir parênteses e vai botar qual é o que mostra que continua a frase. Três pontinhos, não é? Tia, peraí, tá? Davi, o que é? Está sem conta. Você fala. Aqui, eu não sei o que não. Davi, cadê você, Davi? Davi, não está quebrada. Rebeca, está conseguindo, Rebeca? Sim. Maria Camille, está conseguindo? Davi, está conseguindo? Pedro? Sim. Tia! Fala, amor! A gente vai ter qual página? Nem sei! Já são, tia, já são 16h33. Então, a gente tem aula até 5h30. Eu vou até contar 5h30. Calma, Davi, calma, calma. Calma, tenha calma. Vamos devagar. Tá bom? Não me abandone, Davi. Copiou a resposta, Davi? Sim, eu vou dar só mais um zoomzinho assim, um zoom bem forte. Pra poder ver. Número 9, releia o final da história e comente com a turma. Por isso, quando alguém recusar o que mais gosta, dizemos, é sapo medado. O que vocês acham desse comentário? Pisa. O que vocês acham? Eu não achei legal. Eu não achei legal. Isso é tipo um fone na pessoa. Olha só. Às vezes, quando as pessoas dizem assim, ah, quer um pedacinho de bolo? Não, quero não. Tô com vontade, não. Aí diz assim, ah, é sapo com medo d'água. Porque a gente sabe que a pessoa gosta do bolo, mas está recusando o bolo. Maria Camille, sim, já copiou a resposta do número 8? Já a tia vai apagar. Não, você pode apagar, tia. Tia, pode apagar. Ô, Davi. Geralmente, quando a pessoa fala isso, ela está fingindo que não gosta. Quer brincar de videogame? Não, quero não, não gosto não. Mas você sabe que a pessoa gosta de jogar.
jogar videogame. Aí você diz assim, ah, sapinho com medo d'água. Que a pessoa tá fingindo que não gosta. Mas gosta. Mas gosta. Quem é? Se eu disser assim, vamos todo mundo assistir filme agora. Aí alguém chega pra mim. Ah, quero não, tia. Quero fazer dever. O que, que você acha que eu vou dizer? Sapo com medo d'água. Por quê? O que, que vocês vão preferir fazer agora? Estudar ou assistir filme? Assistir filme. Então, a gente está só fingindo que não gosta. Então, a resposta é... Gosta e finge que não gosta. Aí, tia, eu vou escrever agora. Ok. Eu já vou escrever a resposta do número 9 para mim não ficar para trás. Que? Não. Eu gosto. Tia, minha letra tá bonita. Eu quero ver. A foto dos deveres que você tem mandado pra mim, a letra tem estado bonita mesmo. Tenho ficado muito orgulhosa de você. Tá muito bonita. Você tem que ver. Quero ver. Se eu tivesse na escola, você ia ver. Mas se você mandar a foto, eu vou ver. Vou botar adesivo, vou mandar escrever parabéns. E vou te devolver de volta com você. É. Olha a minha letra. Isso! Lindo! Ah. Um amor essa letra, hein? Gostando de ver. Sim, tia. Tia, o sapo com medo da água é um texto em prosa. Esse texto... Prosa. Prosa. Esse texto contém muitos parágrafos. Parágrafos do texto. Quantos parágrafos tem no texto? Vamos lá contar? Dois. Será? Será que só tem dois? Eu acho isso. Mais. Olha só, vamos marcar. Três. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Eu acho que eu tinha pulado algum. Eu acho que você fez um monte. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17 parágrafos. O travessão, antes de eu colocar o travessão, eu coloco um parágrafo. Então, ali onde tem travessão, também é parágrafo. Então, o texto tem quantos parágrafos? 17. 17. E o acento vai aonde? Mama. Tia, eu fiz um 7, tipo um 7S. O acento de parágrafo vai aonde? No para! Chama aí a palavra. Parágrafo. Aonde vai o acento? Para. Qual é a sílaba que demora mais? Parágrafo. Urá. Urá. O acento vai no urá. Então, o texto tem...
Tia, você já tá em que página? 17, para. Tô na página 69. O texto tem 17 parágrafos. Pica. Ali, deixa, mãe, deixa. Espera aí um instantinho que o livro sumiu. Ai, tá molhado. Eu vou voltar, tá? Jesus, cadê o livro da gente? Tia, a Rebeca Maneta sem voz. Eu sei, ela às vezes bota sem voz, não tem problema não. A tia vai voltar. Eita, deu errado. A tia saiu para colocar de novo. Aqui, ó. Agora foi. A tia vai escrever de novo, tá? A folha saiu. 17 parágrafos. 17 parágrafos. Acento no ra. Tá. Tia, antes de você colocar, eu já escrevi. Ai, que quando, mal quando você colocou, já escrevi. Bora nós vamos na cruzadinha. E aí depois acabou, aí você escreveu de novo. Esta. E depois... Quieto, é a página. Eu já acabei. Posso mudar de página? Sim. Vamos lá, tá todo mundo prestando atenção? Sim. Vamos lá. Vamos lá. Primeira letra. O que eu vou fazer aqui? Baleia. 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 Peixes. Cada letrinha com um quadradinho, tá? Já tinha fazer bonito. Né? Você vai escrever cada letrinha num quadradinho para ficar bonito. Isso aí! Tá com sono? Tá com sono? Tô. Sono? Sim. Baleia. Quer ir passar uma água no rosto? Não. Segunda palavra, qual é? Peixe. Não, a segunda tá embaixo. Olha a setinha. Já. Ah, não. Tia, é o dos quatro. É verdade, a setinha tá vindo de cima, perdoa, tá? Jacaré? Né, não, tá errado. Jacaré? A tia olhou errado, perdão. É o quê? Peixe? É peixe, o Davi Marcelo tava certo. Já está feito, já. P, I... Que letra eu boto aí? Che. C-H-E. O nome desse peixe aqui é C-H. Tem certeza? Deixa eu me lembrar. Peixes. O nome desse peixe aqui, ó. Desse grande. É sardinha. É atum. Não, é atum. Né, não, é sardinha. Já. Tá. Já. Deixa eu olhar pra minha linda. Tia! Oi, amor. Tia! O que você vê embaixo do atum? Não, não é atum, não. É sardinha. Tá. É pra escrever sardinha? Sardinha.
O jacaré tem acento? Jacaré, não! Jacaré! Tem no já! Já! Não. Jacaré! Tem nuré! Nuré! Golfinho! Golfinho, muito bem! Golfinho! Gostei! Tia, o que essa cobra com essa? Serpente! Por isso que ela é com essa, serpente! Tia, a cobra é serpente? É! Tia, não dá cabelo em serpente. Só cabe serpente. Então bota sucuri. Vê se cabe sucuri. Sucuré? Sucuri. Sucuri. É uma cobra com S. Vamos ver se cabe sucuri. Cabelo. Coube. Coube, cabelo, coube. Quais os animados, as coisadinhas que vivem na água? Coelha. Come. Baleia. Agora vai ter nome. Vive em água salgada. Todo mundo terminou a cruzadinha? Posso passar para o exercício de baixo? Tia, sardinha vive na... Tia, baleia e sardinha vive na água salgada, né? Vive. Baleia, sardinha... Peixe. Peixe. Só não vive na água salgada. A sucuri e o jacaré. Os outros nomes podem ficar. Camille, já acabou a cruzadinha? Na água salgada? Oi? Acabou a cruzadinha, Camille? Calma aí. Acabou isso aqui. Falta o golfinho. Espera. Golfinho. Tia, acabei. Acabei. Todo mundo acabou a cruzadinha? Eu não! Eu não! Eu acabei! Acabei eu agora! Não. Tia! Quem acabou a cruzadinha, passa pro número 12 e escreve. Peixe, sardinha, golfinho, areia. Isso. Tia, eu vou fazer a parte da Drica. Parte da Drica? É. Ô, tia. Na página 71. Ô, tia, corta o peixe, a baleia, a sardinha, o golfinho, o jacaré. Vamos para o número 12, Linval. Não, 12 só vai. Baleia, peixe, sardinha e golfinho. O jacaré e a sucuri vivem em água doce. Tio! Oi, amor! Tia! Oi! É, calma aí, deixa eu falar, minha mão que tá. Vou passar para a questão 12, tá? Eu vou fazer uma explicação. Tá? Questão 12. Vamos responder a questão 12. Para a gente ganhar tempo. Como assim?
Para a gente poder fazer a outra atividade. Peixes, baleia. Aí já falta um aqui. Sardinha. Sucuri. E. Oi. Tia. Tia, eu tava com gente. Já tá acabando? É porque já são 16h21. Pois é, ainda falta uma hora. Será que tem muita coisa? Vai passar rápido. Ali, meu filho, precisa apagar. Né? Tia, o Pedro é o único que tá na segunda sala? Tia, já tô na brica, esperando vocês. Eu já vou fazer. Vamos lá, pessoal. Todo mundo na página 71. Isso aí. Agora foi. Apaguei o seu carregador lento. Página 71. Presta. Agora eu preciso que vocês prestem muita atenção. Pegue. A Tia vai explicar esse dever. Mas esse dever nós não vamos fazer juntos. Vocês vão fazer sozinhos. Esse dever a Tia vai deixar para fazer em casa. Mas a Tia vai explicar. Para poder fazer em casa, tem que prestar bastante atenção. Caiu. Combinado? Todo mundo prestando atenção? Então vamos lá. Aqui. Fala, Camille. Tia, tô fazendo galho. Marcelo, deixa eu falar. Fala, Camille. O golfinho, vai botar o golfinho, a sardinha e a baleia. E os peixes. Esperando mais. E o sardinha, baleia e peixe. Vai botar todos menos o jacaré e a sucuri. Isso. Tia, você sucuri. A sucuri vive na água doce. Aí tá pedindo só o sucuri na água salgada. Eu tô falando que eu vou ter sucuré. Sucuri. Vamos lá. Fala, Pedro. Eu vou gostar de você. A sucuri é da água doce. Água doce. Ela é de rio. É uma cobra de rio. Entendeu? Agora. Vamos lá, pessoal. Olhando para as figuras aqui na página 71. Mãe! Tia! Oi, amor! Tá com qual letra? A página 71. Na página 71, nós temos umas figurinhas. Essas figurinhas contam uma história. Vocês vão criar a história de vocês. Mas agora, sem escrever, nós vamos imaginar como poderia ser essa história. Olha a primeira imagem. A menina está onde na primeira imagem? Não, tia, é a Drica. Tia, não. Ô, tia, o dever da Drica é para fazer em casa? É, a tia vai explicar primeiro e vai deixar para fazer em casa, tá?
Mas a gente vai fazer junto agora, oralmente, para poder não ficar dúvida na hora de fazer em casa, tá legal? Tia vai explicar passo a passo como é que a gente vai fazer. Tá, então primeiro você vai explicar o dever para casa. É, primeiro a gente vai explicar. Tá. A gente vai construir uma história. Deixa eu ver se os colegas entram para a gente poder explicar junto. Tá. Tia, por enquanto posso beber água? Pode, amor. Pode ir lá. Vai beber água, a tia te espera, tá? Será que não vai entrar mais ninguém? Vou começar, tá? Vou começar que a gente não pode perder tempo. Vamos lá no texto. A tia vai partilhar o livro com vocês. Tá. O livro sumiu. Jesus, cadê o livro? O quê? Eu não consigo ver mais ninguém. Meu nome é Davi M. Vamos lá, voltamos. Coloquei um nome muito engraçado. A Drica está em cima de uma árvore, certo? Sim, ela cai na árvore. Ela cai calma, na calma. A gente cai tem... um rei.
foi beijar ela e ela viu uma sapa. Para a gente construir um texto, a gente tem que ir devagar. A gente não pode correr. Senão a pessoa vai ler não vai entender. Ô, tia. Oi. Sabe que você estava abrindo a sala? Ah. Eu já terminei o texto. Meu Deus. Então, olha só. A Drica está em lugar. Eu vou passar o meu texto. Como é que eu posso começar meu texto? Não é para escrever, é só para falar. Eu vou escrever. Eu sei que ela estava em cima da árvore olhando para ela pela água. Uma tarde, a Drica estava em cima da tarde da árvore se olhando na árvore. Começamos o texto. De repente, escutou um barulho. Olha aqui o barulho, ó. Creque. E aí, o que aconteceu? Ela caiu. Houve um barulho. Creque. O galho da árvore quebrou. E ela caiu. Dentro da água. E aí, o que aconteceu? A Drica se molhou toda, caiu o seu laço, e dentro da água estava a folha. Quem? Maria Camila, está prestando atenção? Dentro da água, sentada em uma folha, com uma linda coroa que estava. E nariz de sapo. Um belo sapo. Um sapo se aproximou da Drica e deu um beijo na Drica. E o que que aconteceu? O que que aconteceu com a Drica? Ela virou uma sapinha. Não, uma sapa. Ou uma sapa. Então primeiro eu estava no galho, depois eu... Quando ela cai no tibum, o que que acontece com ela? O que que vem no quadradinho? Ela fica molhada, Ela fica toda molhada. Depois que ela tá toda molhada, triste, o que que acontece? O sapo vem e dá um beijo nela. O sapo... Olha que cada quadradinho tem que aparecer na nossa história. Eu não preciso escrever frases grandes, mas eu tenho que contar o que está acontecendo em cada quadradinho. Alice! Tá bom? Então essa parte vai ficar para cá. Tá. Caiu a cobrinha. Vamos dormir, vamos. Bora. Para casa, tá? Tá. Agora, nós vamos dar um salto aí no nosso livro. Bom dia, mas eu fiz essa página. Lá para a página 76. No tempo, salto no tempo. Página 76. É, 76. Ô, tia, eu tô na 7.4. Então, nós saímos da página 7.1 e vamos pra página 7.6.
Combinado? Tia, tia, coloca nessa página. Tia, tem um enorme. Tia, essa coisa é muito grande, tia. Esse pulo é muito grande? Não. Esse sapo é muito grande. É por causa da imagem. Não, o do meu caderno tá pequeno. Essa aí é a parte dos 77. A Vamos chuva lá. De sal. Você sabia? Os sapos. Quem vai ler pra mim? Eu. Rebeca? É. Lê aí, Rebeca. Os sapos são importantes para o equilíbrio da natureza. Um sapo adulto come uma quantidade equivalente a 3 xícaras cheias de insetos por dia. Assim, ajudam a controlar a população de moscas e mosquitos. Até o Aedes aegypti. Quem continua? Eu! Vai, Camille. O Brasil tem o maior número de espécies de sapo. Cerca de 1% do total do mundo. Só na mata atlântica está aproximadamente 160 espécies. Casos aparecem sapos em sua casa. Não os mate, pois eles são grandes predadores de insetos, até escorpiões. Viu, Davi? Eu não falei pra você que o sapo tinha uma utilidade? Ah, me lembro. Você viu? 3 xícaras de inseto por dia. Olha quanto inseto ele come por dia. É muita coisa, tia. Muita coisa, incluindo o mosquito da dengue, que é o Aedes aegypti. E o Brasil, ele tem o maior número de espécies de sapos do mundo. 500 espécies de sapos do mundo estão no Brasil. É muita coisa? E só na Mata Atlântica são 160 espécies. Mas se eu vejo um sapo na minha casa, eu posso ir lá brincar com ele? Não. Não. Porque eu não sei que males esse sapo pode me causar. Mas ele pode ser venenoso. O sapo. Ele pode ser venenoso. Esse texto que nós acabamos de ler é um texto... Que tipo de texto ele é? É uma notícia. Notícia. É uma notícia. Informativo. Ele está me passando uma informação. Que é verdadeira. Que é verdadeira. Tia, calma aí. Tô calma. Espera um pouco. Escrever o texto informativo? Tô escrevendo. Quem me chama? Rebeca, fala. Não, Duda. Quem me chama? Tia, eu vou escrever. Eu já vi um sapo pequenininho na casa da minha bisa. Era mãe e filho. Ah, eu tenho medo, sabe? Eu sei que se eu ver, eu vou deixar ele lá e vou correr pra direção oposta. Sim, escrever aonde? Escreve aí, em qualquer lugar aqui na página, só para você saber que é um texto informativo.
alegre. Calma aí, tia. Eu tenho que apoiar o celular em algum lugar, porque senão eu vou ficar com a mão cansada e não vou poder explicar. Posso passar para outra página? Pode, tia. Tia, é bom. Tia, algum telefone de alguém está pisando. Olha aqui, olha a tirinha. Vamos ver a tirinha. Quem vai ler para mim? Posso ler, tia? Posso ler? Preciso de duas crianças para ler. Eu, tia. Eu. Vai, Eduarda e mais quem? Maria eu. Camila. Eu. Maria Camila. Eu. Maria Camila. Eu quem? Eu, Maria Camila. Eu, tia. Peraí, deixa a Maria Eduarda e Davi ler agora, depois você lê o poema, Maíra Camille. Maria Eduarda começa, depois o Davi Marcelo, depois a Maria Eduarda. Vai, Maria. É bom. Vai está nevando. Vamos fugir, isso é sal. Davi, você Pronto. Esqueceu. Peraí, Maria, você lê o primeiro, o Davi lê o segundo. Vamos de novo. Lê, Maria. Vamos dar uma volta na cidade? Lê, Maria. Está nevando. Dar uma volta na cidade? Agora, Davi. Está nevando. Está nevando. Agora, Maria. Vamos fugir. Isso é sal. Por que que os sapinhos tinham que fugir do sal? Porque eles, sal não é bom para eles. Sal não é bom. Sal pode matar o sapinho. Aí, vem um poema logo abaixo. Maria Camille, começa a ler o poema. Peraí, antes de você ler. Você quer um poema? Eles não... É a natureza. Eles são na natureza. Na paz no jardim. Por que que eu sei que é um poema? Nos jardins engole uns escorpiões inteiros. Peraí, Davi. Peraí, Davi. Por que que eu sei que é um poema? Por causa que é um poema. Por causa da estrutura dele, da maneira como ele é escrito. Quantas estrofes tem esse poema? Duas estrofes. Aqui, ó. Uma. Duas. E quantos versos? Tia. Quantos versos? Oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uia! Sim. Então vamos lá, Maria. Oi, quem me chamou? Eu. Eu quem? Davi Marcelo. Fala, Davi. Esse. Ô, tia, é pra gente fazer a última página que vai pra matemática? Não, é pra gente ler. A Maria Camille vai ler o poema pra gente agora. Vamos, Maria não Camille. Lê. Tia, já são, tia, já são 40, são 16 e 40. Pois é, já tem uma hora de aula. Uma hora e meia. Bom. Vamos, Maria Camille, lê o poema. Bom. Tia. Tia, eu. Fala, Pedro. Essa é a última aula no Zoom? Não sei. Porque agora acabou a língua portuguesa. Acabou não, a gente pulou página. E tem coisas que a gente vai fazer no outro livro. Calma, calma, calma. A tia vai dar a apostila lá na escola para o responsável buscar. Calma. Fica calmo. Maria Camille, lê o poema. Todo mundo prestando atenção que a Maria Camille lê o poema. Bora. Vai, Maria. Obrigada.
não maltratem os sapos. Eles são naturais. Jardineiros comem os insetos. Dos jardins. Não. Colhe um escorpião inteiro. Espantem sem machucá-los. Levemente, com uma vassoura, pois eles precisam ter. Alice, sai! Uma vida. Duradoura. O que que significa duradoura? Uma vida longa. Uma vida longa. Muito bem. Alguém já viu um escorpião? Sim. Bate uma foto, tia. Hã? Bota uma foto. Uma foto de quê? Eu só vi em filme. De escorpião? Em filme, só em filme. Ah, mas tem gente. Mas bota aí, tia. Peraí. Gente. Só um minuto. Eu li um livro pra um escorpião. Mili, quantos anos você tem? Tem eu. É. Vou fazer 9, né? Eu fiz 8 anos. Eu tô com 8. Eu tenho 8 anos. Vou fazer 9 esse ano, dia 18 de agosto. 18 de agosto? Tá perto, tia, né? Eu também vou fazer 9 anos. Vai lá no final. Bem no finalzinho. Só em 4 anos. 9 anos. Eu não vou perder minha alma, não. Eu vou botar pra você, não. Vou botar umas imagens pra vocês. Tá muito bom, gente. Tipo, pertinho do Natal. É. O meu aniversário de... Um aniversário que demora mais. Demora um ano pra ver. Eu me virar um jovem, imagina muito. Oi, vida. Tudo certo. E você é o quê? Eu sou adulto, mas eu não queria ser. Mas tu é, você não é criança, você não é adulto. Mas você é criança. Na sua imaginação. Peraí que a tia vai mostrar os negócios para vocês, os sapos para vocês também. Os sapinhos diferentes. Alice! Eu sei que é um sapinho que se chama Copi. É! Deixa ela quieta aí. Ela tá com dor. Dalice, dá aqui, vovó. Sim. Ai, desculpa. Vocês vão ver. Tô esperando. Não precisa ser perto. Tá abrindo aqui, tá? Tia, tá só esperando abrir. Poxa, de novo isso. Não chora, neném. Não chora. Ô, mãe, vem aqui. Eu tava na aula e não tô escutando ninguém falar nada, entendeu? Ô, tia, quem tá chorando? Vamos lá. Vou mostrar as fotos. Olha só. Que? Ué. Ah! Sim. Ai!
Tia, que coisa bonita! Coisa que feliz demais! Tem um sapo muito diferente! Deixa eu passar um nome pra você ver, tia. Olha aqui, sapo. O nome dele é... Olha o sapo. Que bonito! Caraca! Parece o nome dele assim, ó. Ele tá camuflado na água. Olha o escorpião, Maria Camila. Que bonito! Que bonito! Um inseto desse aqui não pode pôr na mão. Na hora. Olha, gente, ele é lindo. Deixa eu falar, ele é lindo, tio. Ele é lindo. O escorpião pode matar. Mas ele é lindo. Uma coisa importante. Fala. Os escorpiões amarelos fazem um mal muito mal. E os pretos também, mas os mais perigosos são os amarelos. Por quê? Se eles derem uma picada com o ferrão deles, nós a gente pode morrer. Por quê? O veneno que ele tem na cauda dele é muito forte, que o ser humano não pode aguentar, porque é muito forte. E se ele dá uma picada perto da sua boca, o problema vai ser pior, porque o veneno pode se espalhar aí pro cérebro. Escorpião é perigoso em qualquer lugar. Viu um escorpião? Vai pra longe e chama um adulto. Olha um sapo comendo uma cobra. Ah, legal! Maneiro. Que legal! Tá vendo como um sapo, apesar dele ser feio e a tia morrer de medo dele, a gente não deve maltratar ele? Porque ele comeu. Olha só, comendo uma cobra. Olha o tamanho da cobra. Caraca! Meu Deus! Que gosto! Que bonitinha! Fica mais uma cobra na garganta dele. É isso mesmo. Uma cobra. Não, é um sapo. Viram? Mas assim mesmo, assim, caraca. Ô, tia, depois a tia bota as imagens no vídeo da aula pra vocês. Tia, tem mais? Depois a tia vai botar mais pra vocês. Finalmente! Tia, já vai nos liberar. Já é quase 5 horas. É. Vocês estão aflitos para ir embora, gente. Por quê? Eu não estou aflita, é porque eu um tempo na aula, só que eu tô com medo do Zoom fechar. Se ele fechar, a gente abre outra sala. Eba! Uhul! É porque, tia, tem uma neninha aqui em casa. Aí minha mãe quer ajuda pra mim tomar conta dela, da minha sobrinha. Sua sobrinha? É. Que linda. Calma aí, mandar um negócio aqui, deixa eu ver. Ela é neném ainda. Vamos, eu quero que você acabe o rádio. Na página 73. Vocês estão botando data na página? Não. Tem que botar. Bota a data aí na página 76. Bota 26/6. Botei. Tio, que eu já botei, tio. Eu não vou botar não, por quê? Tem que a botar. A gente não vai ir pra aula. Tem que botar. Tem que botar, ô, senão tia, você não sabe. Ô, tia, posso fazer uma pergunta? Pode. É claro, né, mãe? Tia, eu vou colocar o negócio. Tia, por causa que tem dever de... Tia, por... Pedro. Página Pedro. 36. Página 76, bota a data, 26/6. Fala, Davi. Tia, por que tem que ter dever de casa? Porque a gente está em casa. Porque eu preciso... Deixa eu responder o Davi. Porque eu preciso que esse dever você faça sozinho, mande para mim,
para eu saber aonde está a sua dificuldade. Se eu fizer com você, eu não vou saber onde está a sua dificuldade, entendeu? Tá. Tia, quem tá de casa, eu falei em casa, já estamos em casa. Então, pra que eu tô de casa? Uma coisa. Vamos fazer dever na varanda, então. Você vai fazer ele na varanda. Ralf, vai pra lá. Olha o Ralf, ó. Que lindo. É um pastor. É um pastor. Não é não, é vira-lata. O quê? Não é um pastor? Não, é vira-lata. Ele é mestiço de chau-chau com vira-lata. Aqui, tô, com pastor. Chau-chau com pastor, toma. Vem, toma. Então, ele é um vira-lata. Chau-chau. Vem, eu te dou. Mãe, eu já tenho pastor. Ralf. Não, porque é pastor de verdade. Pastor de vida real. Tia, posso falar uma coisa? Beija. Já botaram a data na página 76? Tia, na página uma 77. Coisa. Uma coisa, tia. 76 e 77. Botou a data? Calma aí, tia. Deixa eu te falar um negócio. A data é 26 e o que é mesmo? 26/6 na página 76 e na página 77. 26. Minha página. A gente ganha agora. Grande. Tia, posso chamar minha amiga? Tia, na página 66 e mais qual? 77. Tia. Ah. Eu posso te falar uma coisa? Pode. Na escola não é lugar de dormir. Não. E em casa não é lugar de estudar. É. É. Se você não estudar em casa, você vai ficar reprovada. Sua sabida. Mas, tia, aqui parece ser um aviso. Que aviso? Que aviso? Que aviso, Pedro? Fala logo. Conectar áudio, bater papo, levantar a mão, oculte meu vídeo no modo... de exibição de galeria. É porque você apertou no mais, Pedro. Tá três pontinhos mais. Por isso que aparece isso. O quê? Por isso que aparece isso. Vamos lá, página 73. Uhum, Davi, Camille e Pedro. Vou combinar o seguinte com vocês. Oi. Essa sala fechar. Oi. Eu vou deixar o tempo que vai sobrar para vocês fazerem a atividade da Drica de produção. Não. Para mandar a foto das folhas para mim. A gente vai ter que fazer a história da Drica? Tia, é pra fazer aquela Drica? Isso. Tia, mas eu já fiz. Então, eu posso sair pra te mandar a foto? Calma, ainda não terminou? Vou lá na página 73, por favor. Tia, eu tô no 74. Não, 73. Tia, o meu não tem 73. Bota a data lá em cima. Leia a quadrinha e observe as expressões destacadas. Bota aí. Quadrinha? 6. Quadrinha, tia? Quadrinha. Você falou quadrinha? Não, eu falei quadrinha. Eu não entendi quadrinha. O que você tava falando? Sim, eu tô fala, seis, Davi. Tá vendo isso daqui? Bota a data aí, ó. O tempo tá passando. Eu já botei. Sala. Eu já botei.
Então vamos lá. O sapo com medo d'água, na água gritou. Eu sou o bicho d'água, bem feliz estou. Lembra que a tia falou? Página que você tá? Página 7.3. Leia a quadrinha e observe. As respostas estão. Ei, prestando atenção, Davi e Camille. Camille, preste atenção. O sapo com medo d'água, na água gritou. Eu sou bicho d'água, bem feliz estou. O sinal destacado tem o nome de? Bicho d'água. Água. Apóstrofo. Lembra que a tia falou que nós sobrinhamos... Tia, calma aí. Eu tô com um problema aqui. Palavras que tinham apóstrofo. O apóstrofo junta o som. Já volto. A tia tá explicando. Camille, a tia tá explicando. Eu perdi o lápis. Não, você não vai precisar escrever. Presta atenção. Na hora de escrever. Eu pensei que era pra escrever. Não vai precisar. Na hora de escrever, você vai lá. Presta atenção. Olha só. Medo de água. O apóstrofo serve para juntar dois sons. De com água. De água. Aí eu tiro a letrinha E e boto um apóstrofo. Fica medo d'água. Água. Vamos lá no livro. Medo d'água. Sou medo d'água. Na água. Grito. Eu sou bicho d'água. Olha aqui, ó. Olha aqui. Davi, presta atenção, Davi. Olha aqui. Medo de água. Água. Eu junto com apóstrofo. Medo de e vira água. Medo d'água, ó. Vira medo d'água, ó. Aqui, ó. Na água gritou, ó. Eu junto e viro. Na água gritou. O apóstrofo serve para juntar dois sons. Olha aqui. Copo. Esse copo d'água, se ele não tivesse um apóstrofo, como que ele seria escrito? Copo d'água. Copo de água. Copo de água. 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 Como eu botei um apóstrofo? Apóstrofo ficou copo d'água. D'água. Na água eu me afogo, ficaria na água. Água. Então, o apóstrofo serve para juntar dois sons. Toda vez que tem esse sinalzinho, eu sei que juntou dois sons. Lá no texto... Tia. Várias vezes esse sinal. Tia. Oi. Tia, uma pergunta. Mas pra que serve o apóstrofo? Apóstrofo. Pra juntar dois sons. Pra dar essa, uma sonoridade diferente no texto, nas palavras. Medo d'água. É, dá uma, um ritmo diferente na escrita e na leitura. É uma figura de linguagem. Deixa eu ajeitar minha câmera, porque eu não tô com vocês, não tô conseguindo me pegar direito. Eu tô vendo vocês atualmente normal, minha câmera travou. Pessoal, a aula vai fechar. Quando fechar, a tia não vai abrir outra sala. Faça o TV da Drica, tá?
Tá. Atividades para mim. Eu vou fazer agora. Mandem a foto de todas as atividades para